Deixa eu ver, vovó e Raquel. Vovó vai fazer um café. Viu? Deixa eu ver, vovó e Raquel. Mas não, o senhor tá bom? Sossega, Miguel. Sossega, preula. Deixa eu ver, Raquel. Deixa eu ver, Raquel. Não vou ver, não. Tá bom, vai. Aí depois ele, o que ele faz? Ele posta no YouTube. Que barulho é essa, mãe? Olha lá, a máquina de lavar. Gente, só por aí, né? Mijou. A bundinha do fato, você viu a bundinha? Perde o canal? Perde. A Raquel tava recebendo a minha ali, perdeu. Viu como é que ele pula? Realmente, Raquel.